Então, esse projeto ele surgiu em uma necessidade de... Eu pensei o que eu poderia, o que eu posso fazer para contribuir para a música. Então foi a partir daí que surgiu o lance do bate-papo e performance, né? Performance e bate-papo, tanto faz. E agora nós já estamos na quinta edição, a primeira com o Érico Henrique, a segunda com o José Antônio, a terceira foi comigo e a quarta foi com o Mário Teodoro e agora a quinta com o Nelson Gonçalves. Eu iria fazer o formato de live também, ao vivo, transmissão ao vivo. Só que aí nós fomos na casa dele e ele tinha o Wi-Fi, só que não chegava até o estúdio dele. E aí tinha que fazer todas as ligações e tudo mais, aí acabamos desistindo e optamos por gravar o vídeo. Então foi muito bacana fazer, foi uma experiência muito boa. Nelson, uma baita entrevista, foi bacana demais, a performance, foi muito legal, vale a pena conferir.
Olá pessoal, tudo bem? Estou aqui nada mais nada menos do que com Nelson Gonçalves, Fabrício Silveira, Daniel, para um bate-papo. Espero que vocês curtam. Vamos lá. Nelson, que prazer estar aqui na tua casa, no teu estúdio. Muito obrigado. E o Nelson falar sobre a vida dele, sobre o que já passou, muitas histórias engraçadas e tudo mais também, né? Além de... Tem 50 anos de bateria, né? Como, Nelson? Tem 50 anos de bateria, né? 49 anos, né? 49 anos mesmo. Vou fazer uma pergunta. Você nasceu na maternidade de Uberaba, né? Então, quer dizer, você é de Uberaba, né? Te peguei, Nelson. Ai, ai. Faz parte. Foi um desconto. Vai ter troco. Vai ter troco, né? Um dia na casa, um dia na casa. Ai, ai, ai. Então, Nelson, eu gostaria que você contasse um pouco dessa história pra gente, como foi o começo, e até falando bateristicamente, o que te levou a tocar bateria, o que te levou a envolver com o instrumento, né? Eu acho que foi o seguinte, Léo, a gente... Às vezes aparece uma coisa na vida da gente que não espera nunca, né? Eu lembro que eu, às vezes cantando coral, cantava uns dois tons abaixo da turma, não tinha nem afinação. O pessoal não dava muita bola pra mim, não. Aí um dia fizeram uma brincadeira carnavalesca lá, o cara falou, toca o surdo aí. Como é que toca? Deu uma dica mais ou menos. Toquei, brincando e tal. A partir disso aí, como lá já tinha ensino de música, né? Tentar aprender. Comecei. Isso você tinha quantos anos, Nelson? 14 anos. 14 anos. É. Você ficou quanto tempo em Uberaba? Eu fiquei de... Nasci lá, né? Sim. Fiquei até 76. Não vim pra cá. Até 76? É. Então, quer dizer, você ficou praticamente quantos anos lá em Uberaba? 26 anos e o resto aqui. Ah, então tá. Então quer dizer que você já veio pra cá adulto, então. Sou mais francão. Olha só. Falar nisso, Nelson, quantos anos você está hoje, assim? Pode falar mesmo? Pode falar a idade. Bateristicamente a gente já sabe. 66 anos. 66 anos, olha aí. Que maravilha, né? Eu quero chegar nessa idade com essa... com esse vigor todo, essa vontade de tocar, de estar vivendo da música, né? Que bom isso, né, Nelson? A música é um alimento para a alma, né? O corpo, né? Sim. Porque se exercita o físico e a mente, né? Você começou a tocar bateria com quantos anos mesmo? Só lembrando, recapitulando. 14 anos. Com 14 anos? É. Lá na escola tinha aula de música. Ah, isso aonde? E lá em Uberaba. Internado para ser. Então eu formava aqueles grupos de música, né? O grupo Mirim, os adultos. A gente tinha apresentação todos os domingos, né? Uhum. Quatro vezes por mês. Aí o pessoal tinha aquele estímulo, né? De aprender, porque ia mostrar um pouquinho, né? Sim. Aí com 16 anos eu comecei a fazer baile. Fiquei até os 19, 18 anos fazendo. Depois parei. Casei em 72. Fui voltar a tocar aqui em Franca em 76. Olha, em 76. E quem foi o seu mestre, assim? Quantos mestres você já teve no lance que te ensinou a tocar bateria, que você teve aulas? Como que foi isso? Na modéstia à parte, quem me ensinou a tocar bateria não é baterista. O cara me deu uma dica. E a gente aprendia com os colegas mesmo. Ouvindo. A teoria fazia com professora lá, tinha, né? Tinha uma professora muito boa, né? E a gente foi levando assim, né? Até hoje aprendendo com os outros, que sabem mais um pouquinho, né? Pô, oh, que bom. É, sempre, né? A nossa vida é assim, né? Parece que teve um cara que você falava lá do Conservatório de Uberaba, Pão Velho, parece. Ah, Pão Velho. Né? Deu dica também, né? Você contou uma vez. Eu fui lá por acaso no Conservatório e tava dando aula, né? Eu tocava até violão. Cheguei lá, tava na bateria, por lá. Aí eu tive um somzinho lá, bateu um pau. Eu já morava aqui, né? Vou lembrando das histórias, porque você não conhecia o Pão Velho, então? Você não conhecia o Pão Velho, então? Conheci como violonista, né? Não, mas o Pão Velho era baixista. É, baixista, né? Ele era baixista. Não, só eu, me acorda também. Baixista.
É, tinha o Jaime, mas ele tocava contrabaixo, mas tinha o regionalzinho dele, né? Assim, daí ele tocava um violão, né? Porque fazia chorinho, aquelas coisas lá. Você, eu fiz as anotações ali, mas eu não estou nem olhando. O papo, bate-papo tá tão legal, tá tão gostoso assim, que eu acho que é melhor eu me expressar da forma que o que vier na cabeça aqui mesmo, eu acho que é melhor. É espontâneo, eu acho que é a espontaneidade que é isso, né? A música é assim, né? Deixa rolar, né? Deixa rolar, deixa as coisas fluírem, né? Eu gostaria que você falasse, Nelson, a respeito, às vezes, porque, por exemplo, eu mesmo, de repente, tenho dúvidas disso, eu não sei. Eu gostaria que você falasse para as pessoas quanto à deficiência. Para quem não sabe, o Nelson é deficiente visual. E como que você nasceu deficiente? Explica um pouco disso para as pessoas que estão nos assistindo. Assim. Eu nasci deficiente, com problema neurológico, atrofiamento, problema genético. Traz uns 40. Tio, sei lá. Meus pais eram primos, né? Ah, sim. Com um problema, encontrou com outro. Então, daí isso aí. O deficiente visual que nasce assim, ele já entende, ele nasceu assim, ele vai levar o mundo dele, é aquele, né? Então, eu acho que é mais fácil levar a vida, né? Porque o cara que perde com a vida e tal. Quer dizer, que nasce com visão e depois perde, né? Eu acho que é muito mais difícil, né? Mais complicado, né? Já nasce sem costume, assim, né? Enxerga já mais no mundo. Seu mundo assim. É que dá, né? E o Daniel é deficiente visual, né? Como que foi, Daniel? Você já nasceu com a deficiência? Como que foi? Eu na ciência também. Fui na ciência, assim, eu tive um grau de visão pequeno até os 28 anos, mais ou menos. Mas era aquela coisinha mínima, mas depois eu fui perdendo. Mas foi também não tão diferente do Nelson, foi na ciência também. O Daniel, além de seu xará, além de músico, ele também é operador de raio-x. Operador de raio-x, olha que legal. Olha que bacana. Já pendurou a chuteira, mas ficou muito tempo lá. Tirando foto da rapaziada. Tem uma história curiosa do Daniel. Tem? Conta aí pra nós então, Nelson. Vai. Conta aí, pode dedurar, vai. A gente foi fazer uma apresentação na TV em Goiânia. Como é que chama o apresentador? Foi o coronel? Coronel, aqui, o quê? Esqueci o nome dele, agora não lembro mais não, né? E tinha uns prêmios lá em dinheiro, lá, que o cara participava lá e ganhava uma notinha lá, né? O boi, sabe o que ele fez? Uhum. O cara entregou o dinheiro pra ele, ó, você ganhou tanto, né? 300 conto pra ela. Pegou o dinheiro e ficou espertinho do olho pra ver se era isso mesmo. Eita! Ai, não é brinquedão, hein? Quando eu ia tomar aula, eu curtia esse lance, eles começaram a tirar sarro um outro, lembrar a história, eu ficava viajando, imaginando a história, né? Além de tomar aula, eu ficava. Tem muita história aqui. É, mas se a gente for parar, um dia não dá. Era aula de bateria e aula de vida, né? Então você ficava curtindo. Um dia tava ensaiando, tocando um domingo lá, o Fabrício chegou pra entrar na sala, o cara não deixou o Fabrício. Não. Não deixou? Quando, olha. Tinha segurança lá. Alguém só ouviu minha voz e falou, não, esse aí pode, esse é meu aluno. Esse pode. Ai, ai, deixa esse menino entrar aí. Que... Esse eu conheço ele. Não tem problema. Ai, ai. Ô, Nelson, agora é o seguinte, ó. Você também morou em Brasília, né? Então, me explica como que foi a trajetória. Você veio para Franca, depois foi para Brasília? Não, não. Como que foi isso? Em 69. A gente tem um amigo que toca lá desde o começo do Brasil, quando o Brasil foi fundado, ele mudou para lá. Põe ela em cima aí. E toca no hotel lá, internacional. Nelson, com licença um pouquinho só. Eu vou sair um pouquinho só. A Rosane é para aí, se vocês quiserem alguma coisa. Eu fiz café lá, se você quiser beber. Ah, tá joia. Obrigado, viu? Por que você me chamou? A esposa do Nelson. Toma água? Toma água, Nelson. Isso, pode pegar. Tem erro não. Eu tava te falando que o Patrícia é amigo da gente morar lá, né? Então eu fui lá passear e fiquei, tava de férias, fiquei em trilha. Em boate tinha um. Eram dois trilhos que tocavam, meia hora cada um. A música não parava, né? Piano baixo e bateria. Só que era um pessoal bem, já era. Mais idoso, né? Eu
tinha 19 anos. Só entendi de Jovem Guarda, né? De Beatles, esse bagulho todo. Tinha uns caras tocando um sambão lá. Samba canção. Você falou, uai. Os caras parece que não me aceitavam muito, né? Porque louco, cansava outras coisas. Aí eu fiquei um mês lá. Resolvi voltar. Falei, não vai pegar o. Os caras ficar por aqui não. Eu voltei pro Daniel. Nossa. E o Daniel falou que eu voltei enjoado. Chato, só. Chato, né? Porque eu falava que tinha que tocar, não, tem que tocar de tudo, gente. Eles pensaram em ensaiar lá de novo, e aí ficou chato. Aí ele foi, meu Deus do céu, será que o Nelson voltou chato? Né? Como foi pra capital? É que nós tínhamos uma banda dentro do colégio que eles moravam, estudavam, nós tínhamos uma banda. Essa banda era pra baile, a gente fazia baile na época, né? Fazia baile só com o instrumental. É, e a gente não tinha cantor, não é igual. E a gente fazia baile. E tudo com felpinha. E tudo coisa pequena. A gente usou o ficado no cantinho, era coisa pequena. Não queria tirar de microfone. Ah, é, mas não. Só. Ao vivo. Tinha, e fazia ao vivo. Às vezes até comendo. Até nós tocava com três. Tinha uma, três guitarras. Baixo, bateria e um trompete. Eu não sei como é que esse trompete tocava, a gente conseguia ouvir, que não punha o microfone de nada. Nossa! Era acústico. Tudo, né? Total. Eu falei, como é que o povo ouvia, né? Porque hoje você vê que o povo se leva aquele bom de equipamento pra um lugarzinho minúsculo, às vezes. É. Porque, Nelson, você tem uma DW aqui atrás, né, Nelson? Pelo amor de Deus, né? O homem tá montado numa máquina, numa nave. Na época o pinguim era um sonho, né? Nossa. Fui em Ribeirão comprar uma caixinha da pinguim. Pô. Inclusive você tem outra pinguim aqui, né? Você tem uma pinguim aqui, né? Na verdade, né? Tem. De que ano essa pinguim estava aqui? Acho que de 85. De 85? É. A gente teve que tirar a pinguim para fazer o bate-papo. Mas tem uma pinguim aqui maravilhosa, né? A gente foi dar aquela vida em Campo Florido, tinha um cara, encontrei um cantor lá, o cara cantava aquela música. Granada. O cara cantava Granada, cara, sem microfone. A gente tinha trompete, na mão, trombone. Caramba. O cara tava no peito. É. E todo mundo ouvia. Pior que melhorou muito e o povo parece estar escutando menos, né? Porque. Olha. Não, mas... Porque veja bem, se você for com equipamento pequeno hoje, igual que a gente tinha, você botar num salãozinho aí. É. Vamos pôr num salão pequeno aqui, tipo no Zé Verdura, por exemplo, no Moringa Gelada. Vamos pôr assim. Se botar um somzinho pequeno lá, um ficador pequeno de 10 watts cada um, no máximo, e não botar nenhum microfone, ninguém ouve nada. O negócio, Daniel, aqui, antigamente meu pai era valvulado. Então você estava marcado 50 watts. Nossa. Era 50 watts reais. É. O transistor não tem essa posição, né? E sem falar que tinha que esquentar ele, né? É, ligar uma hora antes daquilo, né? Mas... Igual a televisão, né? Que a televisão tinha. Eu quero assistir a televisão, a programação da noite. Você liga de manhã. Não é fácil, não. Né? Então, eu tenho história que a gente vai lembrando. Ele falou de Brasília, aí eu lembrei de que ele contou. Contava durante a aula, eu contava essa história. Ele falou que tinha gringo lá que chegava e quando ele tocava samba, ah, tinha cara que gostava, o pessoal que era dos Estados Unidos. Toca a dendeta. Jogava um dólar na fumaça. Quantos dólares dentro jogava no seu bolso? Dois, sempre dá uma gorjeta. Dependendo da inspiração do americano. Porque nesse hotel você morava americano. Dependendo da caipirinha, né? Ele jogava umas massas de dólar. Cuba, né? Rum com coca. Cuba, né? Só tomava. O pianista tomava rum, falava assim, traz o meu puro, hein? Olha aí. E Nelson, e quando você começou a lecionar assim? Quando foi esse. Ah, foi interessante, porque eu nunca imaginava que ia chegar nisso. Eu acho que isso aí enriqueceu meu conhecimento muito, né? Tem uma amiga nossa que dava lá no Pestalozzi, a Tonina, né, do Tocantins Mar. E ela falou, ah, você dela lá, não tinha. Estava sem bateria, né? Bateria, sabe? Sem professor. Ela conversou com o doutor Lagerino. Ah, vamos dar uma oportunidade para ele. Colocou. Aí comecei. Em 81. Está aí até hoje. 81, olha só. Então você deu aula no Pestalozzi,
Na onde? Associação, né? Dos cegos. Ali aqui. E na sua casa aqui. É. Aqui faz quanto tempo, Nelson, que você leciona? Vai fazer 23 anos. Olha, ó a vida, hein? É chão, né? É chão, hein? Passa voando, né? É, passa voando, né? Muito rápido. E já sabe tudo, Nelson? Não. Sempre alguém pergunta, né, isso pra gente, fala, pô, mas estudar pra quê? Você já sabe, né? Pô, mas ai, que isso, né? Nunca imagina que é infinito, né? Mas eu pensei que tocar bateria era só dar umas pancadas, ficava legal. É, tava tudo certo, né? Eita. O cara tava sentado perto da bateria, tá ouvindo, tá batendo pé, acho que seria isso aí é tranquilo. Chega, senta, pai. Isso aí eu consigo. Mas, bom demais. Vou te falar, meu, é muito gratificante. Pra mim foi... É, né? Eu senti... Morasse em Uberaba, não teria esse reconhecimento que eu tenho aqui. Aí encontrei o Fabrício e outros aí que tem uma aptidão pro negócio, ficou fácil assim pra dar aula pra eles, né? Olha só. Ficaram melhor que eu e... vários alunos passaram pela tua mão, né, Nel? Você lembra, assim, quantos que... Tem o Alexandre, o Alexandre. O Fabrício tá aqui, né? Fabrício. O Fabrício e o Luizinho, né? Que estúdio. O Valtinho da banda 3, né? Valtinho. Vamos ver. Não lembro agora. Na época que eu tava lá, tinha vários alunos mesmo. Que tinha o Moisés, tinha o... Prosperaram mesmo, são. Que bom. Você sabe, Daniel, você também dá aula. Você... Sim. Essas são poucos, né? Que... Coisa não é pra todo mundo, né? Verdade. E agora tem uns pontando aí que é o Eduardo, né? Filho do Boi também já. Eduardo. Ele tá aqui, ó. Chega aqui, Eduardo. Aí, ó, só dá um salve aí, ó, pra galera. Aí, chega mais. Aí, ó, esse é o Eduardo. Prazer. Filho do, filho do Daniel. Aluno desse grande mestre. O Daniel falou assim, meu filho não quis tocar guitarra, quis tocar bateria. Você tá falando que você deve ser mal dos guitarristas. Os filhos, ninguém quer ser guitarrista. Nesse tem o pai do Fabrício, né? O pai do Fabrício é guitarrista e o Fabrício... Não quis saber. Já vou fazer uma pergunta pro Nelson, mas antes tem um lance falando de guitarrista, eu acho que tem uma resposta para isso, viu, Daniel? É porque qualquer festa que você chega, quando você fala, tem um guitarrista, tem um cara que toca violão. Não, dá um violão pra ele. Então, você sabe que é verdade. É, ué. Eu acho que é uma das coisas que mais irrita, né? Aí, quando te convida pro churrasquinho, você fala, mas traz o violão. Traz ele, que não pode faltar, não. Quer dizer, teve um dia que eu cheguei pra um rapaz e falei, tá, eu te empresto o violão, mas não vou no churrasco. Tá vendo? Eu acho que aí tá a resposta, hein? Baterista não tem como matar. Hoje o cara leva o carrão, né? O carrão tá no porta-malas. Olha aí. Agora, Nelson, já engatilhando esse assunto aí, uma pergunta meio que de repente pode te incomodar. O que mais te irrita? Olha. Agora pegou, hein? Pegou mesmo. Agora pegou. Dependendo do que é. Porque você é uma pessoa tão calma, né? Tranquilo, mãe, sereno. Minha mãe é que eu diga. É, sua mãe que... Porque é o médico, você é nervoso? Não, tu respondeu, né? É nervoso. É nervoso, olha, vixe, já. Meu dedo forte, isso aí. Não. Imagina. A gente edita. Eu não. Mas olha lá, responde agora, Nelson. Não, vai, não quer responder? Ah, não sei, cara. Num momento assim não dá pra. Na hora que pintar o negócio, eu te falo. É. Na hora que eu fazer uma cagada, aí ó, isso me irrita. Sabe, só uma das coisas que eu lembrei que eu acho que tive de sério. Ah. É tipo assim, você combinar um negócio e não cumprir. Ah. Aí é o pior. Dá uma mancada, combinar uma aula não vindo, não dá satisfação. E chamar de tio também não gosta, não. E chamar de senhor. Ah, né? Então, é verdade, né? Eu acho que até agora eu não chamei, não, né, Nelson? Não, né? Pelo amor de Deus. Quando a pessoa fala, eu não vou chamar de senhor, não. Aí, ó, bicho. Eu cheguei pra tomar aula com ele, tinha uns 12 anos, né? Olha aí. Que o Jair, pai do Alexandre Reis, indicou o Nelson, né? Uhum. Aí eu cheguei, 12 anos de idade, né, irmão? Todo mundo chamava de senhor, meu.
meus avós, meus pais, né? Cheguei, ô senhor Nelson, na terceira vez, falou assim, ó, o Fabrício, chinês, não, chinês era meu apelido, né? O chinês. Era não. É. Era, né? Era. Até hoje, falou assim. Ó, o senhor tá no céu, viu? Pode ficar tranquilo, pode chamar de você. Eu falei, então beleza, né? Ai, eu aí você foi lá, né, para o senhor, e voltou no segundo ano. Senhor, é que se não falar assim, eu lembrei de uma piada, agora, depois eu vou editar isso mesmo, mas eu vou contar, vou falar ela. É o seguinte, o cara tá, o filho de japonês, né, como é que ele, por que que ele nasce com o olho fechado, né? Filho de japonês. Você sabe disso? É porque é o seguinte, quando a gente, né, que é brasileiro e tal, não é japonês, dá-se o tapa na bunda, né? Beleza, a criança chora. Agora, quando nasce o japonês, enfia o dedo no c... Ali, Que b***, tem... Aí é ruim. Vai ser bom, né? Nossa, Deus, é uma delícia, hein? Deus que agradece, né? Essa é São Paulino. Fala, obrigado! Ai, ai, nossa, Deus. Ai, deixa eu me recompor aqui. Ai, ai. Tomar um copinho d'água, aproveitar. Fica à vontade, Fabrício. Ah, Nelson, falar nisso, ó. É, o que você falaria? Por que a pessoa que vai estudar, pode ser baterista ou qualquer outro instrumento, precisa de um professor? Por quê? Guia, né? Porque o professor é o guia, né? Porque hoje tá um negócio seguinte, né? O cara, não vou fazer aula porque lá na internet eu vou lá e assisto a aula e beleza. O que você pensa em relação a isso, Nelson? E o que tem para passar para nós? Não, isso é errado, né? Porque o cara aproveita muita coisa, não tem dúvida, né? Deve fazer isso, ouvir uma boa banda, um cara que toca bem pra caramba, você vai pegar muita coisa se for observador, né? Mas o professor tá lá pra mostrar pro cara que a coisa não é assim como assim. Tem que ter alguém que te ampara, que mostra, que conversa, que conta casos, né, de exemplos, né, de outros músicos e tal, né? Essa convivência, né? Sozinho não tem jeito. Tá junto com a pessoa, de trocar ideia. Aula de música, né? Eu acho que tem que ser individual mesmo, porque você tem que usar muita psicologia, né? Você tem que entender o aluno, pra você saber que jeito que você vai aplicar aquilo. A coisa padronizada, não sou muito favorável, não. Não é igual a escola, né? Você ensina, né? Você alfabetiza a pessoa, não é o problema, tá no mesmo nível ali, né? Tem 30 negros dentro da sala. Se tiver um problema mental, um retardo, tudo igual. Mas música não. Um tem facilidade em uma determinada coisa, outro já não tem. Mas tem que ter discernimento para saber, né? Aplicar aquilo direto pro cara. É muito mais profundo, né? É, muito mais. Cada um tem um estilo, né? E você tem que ser psicólogo, você tem que ser um monte de coisa, né? Porque... ser amigo. Quando o cara... tem aquela empatia, né? Você é fácil, né? Porque amigo, você descontrai. Porque a gente, aprendizado de música, sabe que tem hora que a pessoa fica nervosa, o que quer fazer aqui, o que você está passando, o cara não consegue. Você começa a cobrar dele mesmo. Então você descontrai, bate um papo, conta um cara. Uma das coisas que eu estava recordando agora, quando eu vi tomar algo com o Nelson. Uma que tinha legal na aula também era um bate-papo, né? Acabava a aula, a gente trocava uma ideia aí, né? Sobre música e vários assuntos, né? Então tem esse lance do que não tem na internet, né? Às vezes a internet ela veio para somar, mas a aula pessoal, o contato ali próximo é diferente, né? É fundamental, né? Tira, o aluno tira dúvida, né? Acho que tem esse lance, né? É tudo muito rápido, né, cara? Se o cara começa a estudar música, maravilha. Esse cara chega aqui, quero aprender bateria porque eu vou formar uma banda de uma vez, vai. Achando que vai tocar legal em 6 meses, 1 ano, né? É. Não é assim, né, cara? Impossível, né? É.
que ter paciência, né? Dedicação, né? É uma vida inteira, né, Nelson, de dedicação. E aí olha pra trás e fala, poxa vida, eu não sei nada ainda, né? Olhar e falar, pô, eu tenho que aprender mais ainda, porque é um aprendizado, né? É, Deus fez a coisa certinha, Daniel, por exemplo. Os limites são diferentes pra cada um, né? E se fosse igual, que graça teria? Se tocasse igual o Fabrício, talvez tocasse igual o outro. Cópias, né? Não teria graça, né? Verdade. Então, já fez assim, essa forma de cada um. É bom ter isso, o cara tem que entender também que muita coisa é para ele, não é para ele, é para o outro. É assim que funciona. Saber os seus limites, né? É, saber e aceitar, né? É isso aí. Agora tem um lado também, não pode acomodar. Ah, isso é difícil, não. É. Tenta primeiro. Esforça, estuda. Porque música é complicado, né? Você tenta fazer um negócio hoje. De repente você vai fazer cara depois de um ano, né, velho? Acontece, já aconteceu muito comigo isso aí, já viveu. Tava brincando. Querer aprender, mas... aprender e vai, pega um disco, senta ali, ouve, não vai, dê celular. Aí qualquer hora você chega na. Você pega, pronto, já fez. E por que boi? Isso aí é lá de Uberaba, em Moinda. Daí aqui em Franca, que é o centro bico, né? Que eu perdi a identidade, foi aqui. Onde? É, quando eu fui para Uberaba, eu fui assim, estranhei muito. Saí, abandonou, que eu saí de casa, longe pra caramba, e lá para Uberaba, eu estranhei muito, sabe? Aí eu chorava, eu chorava demais, eu abria a boca e chorava muito escandalosamente, sabe? Olha. E aí o pessoal começou a me zoar, eu falei, nossa, parece um boizão, velho, lá ficou... Nossa, olha aí que surgiu. E aí pegou esse apelido. Daí no começo é comigo, você sabe como que é apelido. Apelido, se achar ruim, aí ele cola em você. E aí eu peguei, ele pegou e ele ficou. Daí quando eu não dei mais bola, só que pegou. Mas aqui em Franca, já foi... Lá não, lá era, foi passageiro. Mas quando eu vim pra Franca, que eu vim pra Franca, assim, do mesmo motivo do Nelson, né? A gente veio pra tocar aqui. Né? E aí... Durou um ano e pouco. E aí, eu saía na cidade, o pessoal que saía comigo me apresentava como boi. E ficou, ninguém me chama por Daniel na cidade. É o boi, boi, gente. E eu já nem falo, quando eu ligo para alguém, eu falo, ah, é o boi. Quando te falam no nome assim, ó, Conjunto Sensação, o que que te vem à memória? Não, não, mas foi uma época boa. Eu acho que foi uma época muito boa, assim, pelo tempo que durou, foi bom. Eu acho que a gente fez coisas assim, fez coisa boa, fez muito, os bailes que a gente fazia. O que era a banda Sensação? No caso a gente fala banda, mas antigamente era conjunto, era junto, né? É. Exato. Que tipo de som vocês tocavam? Cover. Fazia baile. Fazia baile, né? É. Anos 60, anos 70, tudo isso. Isso. Jovem Guarda. Um pouco de até que Jovem Guarda a gente não tinha muito, não. Eu tinha mais da gente dos anos 70. Assim, os anos 60 a gente fazia muito Beatles, né? MPB, né? E fazia com sambas e fazia mais, assim, coisas internacionais, mas já da época mesmo, dos anos 70. A abertura do baile era filme, do Maurizio. Olha, Gelins. Olha só, filme. Então a gente fazia isso. Era... E fazia muito, estava muito em moda na época, o pessoal gravava com o nome de americano, né? Fábio Júnior. Sim, verdade. Tim Maia. Verdade, eles faziam, né? O Christian era do Christian Rock. O Gessé. Fazia que eles tinham os americanos, né? Dava o nome de americano pro cara. E a gente tirava, fazia um repertório baseado nisso. O Gessé era Tony Steve. E quanto tempo durou essa banda? 75 ou 77? Não, 75 ou 78 mesmo. Não, o último baile foi em final. Foi em 78. 77 para 78. Praticamente aí 3 anos e pouquinho, então. Por aí. É, o negócio foi o seguinte, já morreu o presidente, a gente tem que falar, né? Ele montou a banda com a proposta de
pessoal ter um meio de ganhar dinheiro, ter um sustento. Sim. Então, no princípio, a casa comprou o equipamento todo, e a gente tocava e dava 10% para a casa. Oh. Bruto. Aí começou, eu vi que o pessoal da casa no dinheiro, passou para 30%. Aumentou o imposto. E o equipamento cresceu, a gente comprou um equipamento que era do Anchieta, que estava parando. Só de transporte tinha que ser um ônibus ou duas peruas. Sabia? Para pagar 30%, era um mirado, né? Tu com essa conta, o efeito de equipamento, caramba. Acessório, né? Coordenamento, perto, bateria, escolha. Tudo no nosso lucro. Aí, chegou os animados também, apareceu a onda da Discotec, né? Passaram a fazer com fita e tal. Eu queria que vocês fizessem milagre, né? Na época tinha muita bolha franca, né? Tinha milionários, tinha bolha. É, tinha milionários, tinha Mirage. É, inclusive os milionários, Zé Antônio, o Zé Antônio, que eu fiz a live com ele, foi a segunda live do Zé Antônio, e ele tocou com os milionários, né, na época. Não precisa tocar, né, cara? Não é tudo milionário, né? Então, é pra que tocar, né? Já todo mundo já tava... Só consegui fazer o boi apelar uma vez, né? Só uma vez. É, só uma vez. Só uma vez, Nelson? Só uma vez. Como que foi? Tava indo... Tô pegando pro Florida, né, boi? Acho que foi. Acho que foi pro Florida, que marfadava, vai. Que tristeza quando eu lembro daquilo. Nossa! Ele tá nervoso que eu mandei muito certo e sabe, ficou bravo. E a condução não chegava pra gente ir embora, cara. Nossa. Morrendo de sono, não tinha nenhum banco pra deitar, pelo menos. E o Nelson me enchendo o saco. Aí você tem que apelar, não tem nada. Foi a única vez, Nelson. Não dá tempo de contar uma história ainda. Quando o boi foi no verão pra gente comprar a bateria. Fica à vontade, Nelson. Fica à vontade. Só dedurando. Agora a boi na caixa. Você tá aí? Agora sim, hein? Agora, Nelson, tá. Vixe, boi, tá ferrado. É. Não, do boi não. O boi. Tô vendo o boi que. Eu queria namorar uma moça lá e a moça não quis. Né? Nossa, Deus. A gente foi comprar a bateria. O cara que tá vendendo a bateria morava na zona meio triste. Aí fomos eu, o boi, o Alexandre e o Jairo. Olha, meu. Aí o Alexandre falou assim, família engraçada essa, né? Tinha uns 12 anos. Aí pra voltar, rapaz, o boi e o Jairo tomaram umas. Eu fiquei com medo aquele dia, né? Cara, sair bebendo pra ir, bebendo pra voltar. Que você gosta de lei seca, né? Essas curvas aí, né? Na rapaz. Vou enviar a luz dos caras, viu? Passando por nós. Oh! As curvas lá, o Jair. Gente. É hoje. Não chega. Nossa. Chegou legal, tudo bem. Deixando comprar a bateria dele. Olha aí. Mas... A Gaeta teve que é a bateria. Acho Gaeta. Gaeta, olha, é antiga, hein? Essa... Já teve isso lá na escola, né? Gaeta. Não. Não. Gaeta. Ah, sim, uma caixa de metal. Era um pinguim, a bateria. Sim. Um tom, né? Gaeta. Acho que ele comprou de volta, não comprou? Sim. Mas acho que ele comprou de volta. Ela de volta. Ele restaurou ela. Nossa, uma bateria excelente. Uma vez o Fabrício apelou comigo. Eu? O Fabrício assim, apelou? O Nelson sabe ler aqui as pontinhas lá e tirar a sala da gente. meu Deus, é mesmo, Fabrício? Olha, que é isso, hein? Não, e fala, lembrando os pontinhos, Nelson, eu vou fazer uma pergunta. Você conseguiu transcrever, por exemplo, a leitura para o Braille? É, eu fiz a minha moda, né? Porque eu não completei curso de teoria. Mas, não, fotografia sim. Braille, não. Mas na verdade existe. Só, existe a musicografia. Existe também. Sim. Olha. Criada pelo próprio cara que inventou o Braille, o Luiz Braille. Ele quer dizer, ele inventou os pontinhos, tudo e. Inventou o código Braille, criou o código Braille e criou a musicografia do Braille. Caramba. Eu tava pirando. Olha que legal, hein? Aí o
Fabrício, toda essa vida aqui, as pontinhas, né? Sabe o que ele fazia comigo? Eu era, assim, 12 anos, né? Molecão, né? Ele pegava o livro de Braille e falava assim, Fabrício, vem pra mim. Nossa! Aí ele tava zoando. Jogava esse livrão. Ele falou, não sei. Agora tá explicado por que como é que eu quanto lance do bumbá, Fabrício? Ah, é. Uma vez eu e o... A gente, lá no Instituto dos Cegos era assim, você podia ir lá à tarde fazer um estudo, né? Quando eu comecei com ele, não tinha bateria. Então eu pegava, saía de casa à tarde e lá no Instituto tocar um pouquinho, fazer um som. E eu, nesse dia, encontrei o Valtinho, da banda A3 hoje, né? E o Valtinho tava tocando bateria e eu sentado na sala, aguardando a minha vez, né? E tocando no ar, né? E eu me empolguei demais, fechei o olho, fui dar uma virada. Ai. A baqueta pegou no bumbo, assim, né? Bem no furo do bumbo, no respiro do bumbo, né? Nossa! A pele abriu. Ai! Eu falei, meu Deus, e agora, né? E o Valtinho levantou assustado, o que você fez, né? E agora, cara? Furamos a pele do bumbo. Aí eu falei, agora? Eu falei, ah, meu pai tá viajando, né? Meu pai era representante comercial. Não tava em Franca. Eu falei, como é que eu vou pagar outra pele pro Nelson? Você pensando. Pegamos um durex. Ah, vamos pegar esse durex aqui. Enchei uma pele do durex. Olha só. E fomos embora, né? Fez arte ainda. Agora chega. Isso era de tarde. À noite o Nelson me liga. Ai, ai, ai. Alô? Ué. A pele do bumbo rasgou. O que aconteceu lá? Ué, Nelson, tô sabendo disso não. Nossa, piorou a situação. Minha avó do lado, eu com medo, né? De nossa. Falar a perna da minha avó. Eu ia embora, né? Ele falou, mas só tava você e o Valtinho. Ai, Nelson, não vi nada não, né? Aí desconversei e tal. Depois eu liguei pra ele, minha avó saiu de perto e falou, Nelson, eu vou conversar com meu pai que ele chegar, eu vou te dar outra pele, porque eu e o Valtinho tava tocando e eu tava brincando de ligado no ar, esqueci, meti a baqueta na pele. Nossa. E eu fechei o olho, mas não vi a pele, a bomba não teria próximo, eu tava sentado na frente. Pior que eu tava lá junto, lá dentro da sala. Você tava lá? Tava, né? Eu tava dentro da sala. Foi lá pegar um pacote, né, com a senhora pequenininha. Tá vendo a importância do Fabrício estar presente aqui também? E ele não queria, né? Não, deixa só vocês aí. O Fabrício mandou o Valdinho ficar dentro do bumbo. Deixa eu tirar. Deixa eu na frente, aqui na frente. Cheguei, peguei o pacote, voltei em frente do bumbo. Aí eu... Meu pai chegou, eu fui na casa do São José e o Nelson depois me agradeceu, obrigadão, deu uma pele novinha. Nossa, a batedeira tava ruim, me dei bem. A batedeira tava ruim, eu coloquei ela na batedeira. Aí depois colocou ela na batedeira, pegou a batedeira, pôs na frente e fez o furo lá de novo. Já teve vez da pessoa chamar o meu nome e não ser eu. Olha. Então, às vezes a pessoa chama e não é eu. Uma vez eu saí de serviço numa ponta de uma pressa pra ir embora jantar, eu tava cansado. E passou uma menina de carro, parou, Daniel, onde você vai? Opa! Pede pra você, assim, falou, agora! Falei assim, eu vou lá pra Avenida Brasil. Eu falei, não é você, é o outro. Nossa! Alegria do um minuto. Vai atendo também. Chamou por Daniel, peguei trauma. O Daniel contou um dia, aí entrou nessa rua, cara, sabe quando fica dirigindo o caminhão e o outro olhando? Nossa! O boi achando que era ele. Eu tava em Ribeirão, você morava em Ribeirão Preto. Gente do céu. Eu tava passando ali na... Antigamente tinha cerveja, hoje não tem mais à tarde. Ah, vai direito. Eu parei lá, né? Parei pra escutei o barulho do caminhão, parei, né? E o café? Pode vir. Nossa. Achei que era comigo. Tava um palhaço. Ah. De repente eu só senti a carroceria do caminhão vindo aqui no meu nariz. E eu pulei pra afastei pra trás ele vindo. Aí o cara gritou, pô, para. Nossa. Tava atrás do caminhão. É. Rapaz, não era comigo que ele tava. Não tava manobrando eu, tava manobrando o caminhão. Caminhão, vai, né? Pode vir, vem. Ai. Também era valendo o cara andando na calçada lá, tinha uns caras pintando o muro lá, umas caras. Aí o cara vai parar no carro, up, o cara pá, na escada bateu. Cara, tinha uma escada aí, eu não lembro.
E o cara chega antes e fala, ó, chega pra cá, tem uma escada. O cara, pá. Rapaz, tem uma escada ali. O Nelson falou que o sonho de quem ainda sempre zoou é ter a batata da perna na frente da canela. Ah, porque amortece, né? Nossa, meu Deus, é verdade. Usa a caneleira. Quando usar a lata de lixo. Nossa. Chutando, já saía muito, ela não é que eu vejo a leva. Você tá chutando minha lata aí? Não é que eu não me pego, né? Pior que os lixeiros nunca jogavam do mesmo rumo. Saía tudo, ia pra longe. Gente do céu. Mas uma vez um cara ainda ia na casa do carro. Não, tinha um quarteirão lá que era, a gente chamava Rua das Latas. Tinha muita lata. Aí o cara foi na frente do deficiente, dava um biquinho na lata. O cara desviava e ia embora. Chegava perto do outro biquinho e o cara desviava. Passava a rua inteira sem bater. Só que o cara fazendo isso. O cara não falou nada, foi embora. Chegava pra gordão pro outro. Ai, ai. Então é. Gosto de botar esses fatos pitorescos que, de uma forma, você está mostrando que o pessoal integra bem com. O deficiente integra bem com. Pessoa normal, né? Com a sociedade, é, né? É, procurar conhecer, né? Conviver. Não é tão difícil assim. Não. A pessoa chega no internado de cego e esquece que é ali é cego. É tudo normal, o cara. Que até, né? Andando lá, hoje, deixando, trabalhando, fazendo coisa, tocando. Só uma coisa que eu lembrei agora também, que eu achava assim, enriquecedor, né? Porque quando você vai explicar alguma coisa pra uma pessoa que enxerga, você fala assim, você viu tal coisa? Vi. Acabou a conversa. Ah. Agora quando eu ia lá, não. Uma vez me perguntaram como que é a televisão com zoom. Na época tinha a televisão que aumentava a imagem, né? É, sim. Aí, quando assim que surgiu o zoom? Aí eu fui explicar, né? Mas eu tinha que imaginar uma forma pra explicar pra ele. Né? Avisar é totalmente diferente, né? Então você enriquece o vocabulário, né? Você falou, deixa eu ver como é que eu vou explicar, né? Você vai. Verdade. Aí né? Você fala, você viu o filme tal aquele dia? Não vi. Mas, por exemplo, você. Você acha que é normal, né? Tá movendo com a gente, esquece, né? Você ouve filmes. Vou falar, assiste porque você não. Né? Mas você ouve os filmes, você senta pra. Ou, não, Nelson. Não, eu não gosto, não. Você não gosta? Eu gosto, né, mano? Algumas coisas eu gosto. Nem sempre, nem todos. Eu gosto de novela. Porque, assim. Porque hoje os filmes de hoje tem muito efeito sonoro. E aí eu não gosto. Você não sabe o que tá acontecendo. Tem né? Filme assim que não tem muito efeito sonoro, eu gosto. Aquela audiodescrição é pra isso. Ele vai contando o que tá acontecendo no filme. É, diz que tem hoje as televisões já tem, né? Parece esse tipo de. Que narra. Tem umas televisões que já tem. Tem filme que é obrigado. Obrigado. É, o DVD eu já vi. O cara vem lá pra direita. É. Agora o cara vai explodir a bomba. Agora tá explodindo. É. E vai narrar todo o filme. Eu ainda não vi esse recurso, não. Só vim falar mesmo que tem. Que é legal, interessante. Né? Que ajuda muito, né? Ajuda, porque. Nossa, eu acho que não tá. Já tá colocando, passou pra seguir. Agora, nossa, imagina a situação. Pegou na latinha de margarina. Não, muito bem que tem aqui. Agora. Achou a latinha de margarina. Isso, abriu. E o cara broxou. Agora ele tá passando o rodo anel, passando o dedo. Agora eu filtei. Agora. Ai, como é que faz, né? Não, não foi boa esses assistidos. Vocês foram no cinema, a gente foi da TV Cultura uma vez. Ah. E o pessoal. Eu não fui não. Você foi, né, boi? Você assistiu o Tubarão no cinema? Não, você não foi no cinema? Você foi embora, né? É. Daí não foi assistir o Tubarão. Tava passando o Tubarão na época. Olha. Daí eu falei, vou sentar perto. Eu e o Luiz sentando perto, a Luiz aí traduzia as coisas. Então eu também não tava sabendo traduzir nada. Eu acabei dormindo, né? Dormi lá no cinema. Lembrei de história também, que quando. Quem foi conhecer o palco em Cristais? Benê o Paulo. Essa é boa. Essa não andando no palco para reconhecer o palco. Não reconheceu o palco, chegou na beiradinha, estava em pé, sem tá brincando. Acho que pisou, não tinha nada. Abaixou,
corpo foi. Tem... Agora não é, tem que falar descendente. Afrodescendente. Afrodescendente. É, verdade, não pode. Tinha um afrodescendente lá. Ele segurou bem na cabeça do afrodescendente. Firmou ele e voltou. Mas cego passa mico também. Teve uma vez, vocês foram tocar no aniversário, isso aí Uberaba. Então, o baixista nosso, ele gostava muito de esnobar os palavreados, de ser um comunicador, sabe? Cara meio estrelão, né? É. Aí nós acabamos de tocar tudo, lanchando, e fomos, ficamos ali na porta esperando os caras arrumar as coisas da condução pra gente ir embora. Daí o cara chegou lá pra agradecer, despedir a turma e tocou, né? E falou muito obrigado por vocês terem vindo aqui tocar pra gente e fazer o acerto, né? E aí falou. Daí o cara falou e foi embora, não deu nem a mínima satisfação. Daí o cara falou, nossa, o senhor tem que agradecer pelo barulho que a gente fez, e foi falando. Aquele acabou de falar, eu via naquela época, eu enxergava um pouco, falei, ih, Zé Duarte, ele já foi embora, já faz uma meia hora. Nossa, ele tá batendo. Fica em Franca, Daniel, você tinha as brincadeiras dominicanas, né? Eu fazia muito lá. Você era droga, acabava meia-noite. Quando chegava meia-noite, velho, os caras vazavam assim, um minuto. Onde? Fazer o salão. Ele ia tocando um samba lá, esse mesmo cara. Começou lá. Só vocês agora. Só todo mundo. Assim. Só as paredes agora de mim. Que mania. O povo já foi. Tava dando até eco no salão. Né? Tinha ninguém. Ninguém, vai. Ai, Jesus. O Zezé, quando ele tava aprendendo a gravar, tava com a região real, né? Tinha tocando uma música lá. Teve um break, eu falei, puxa comigo. E não entrou ali adiantado, puxou. É. Nossa! Ficou na história, velho. Ai, meu Deus do céu. Eita. É, tem que. Se for contar a coisa, tem muito. Um dia só não dá. Muita história, né? Que bom. Na Iraci, a gente foi tocar. O cara disse, ó, cuidado que quando tem briga aqui, sai tigre, hein? Nossa. Eu queria falar tiro, né? Tiro. Você acredita, cara, no meio do bairro começou a jogar cadeira. Pá, pá. Os caras da banda, vamos correr, vamos esconder ali. Nossa. Eu saí tigre ali. Aí quebrou a guitarra, a Fender, né, mano? Uma Fender, mas sim. Quebrou o braço. Caramba. Não, a Fender não, a Gibson. Nossa. É. Não ficou legal mais. Na briga? É, não. Não foi briga, que a gente foi fugir da briga. Ah. Tinha um cômodo aqui no fundo do palco. E assim. A gente foi falar, vamos se proteger, né? Deixa o pau quebrar. E aí a gente na saída se enroscou no naquela época. Não tinha esse pedestal que tem agora, que a gente põe a guitarra, tá protegido, né? Daí põe o instrumento ali, tá cegado. Esfregou o pé, enroscou no cabo, destruiu a guitarra lá, caiu. Caramba, que coisa. A Gibson novinha. É. Ei, não é brinquedo não, hein? Só valeu com relação. Ixi, já era. Perdeu. Nelson, quer deixar suas últimas considerações? O que você não queira falar, alguma coisa? Vou fazer mais uma hora. Tá gostoso, né? Isso aí. Parte 2. Ah, vai parte 2, né? Bom Rambo. Vai, vai, será que já era? Não falei nada. Ué, fica à vontade, né? Se você quiser. Não, eu achei. Acho que eu nem mereço, mas você quis fazer. Imagina. Deus do mundo. Imagina. Pra mim é uma honra, viu, Nelson? Você, a comissão, o Boi, o Eduardo, o Fernando e o Juliano. Sim. Pelo apoio. E peço desculpa pelos erros, né? Aqui. Imagina. Como você vai editar? Acho que você pode. É isso mesmo. Estou feliz. A gente só tem que agradecer, tá? Tá, agradeço ao Boi também. Quer falar alguma coisa, Boi? Eu já tô chamando de Boi, tá vendo? Pode, porque senão vai ficar confuso, vai parecer o xará Daniel. Dois gagos, né? Daniel pra cá, Daniel vai parecer que é Maria. Eu desejo uma feliz Páscoa pra todo mundo que for assistir a gente. Legal. Ah, agradecer, né? Um lance que eu acho que ele é importante pro Nelson, né? Conhecimento, o trabalho que ele fez em Franca, né? Que faz até hoje. Beleza, gente? Então, obrigado, viu, Nelson? Não, mais uma vez. Obrigado, que agradeço, cara. Que isso. Muito obrigado. Que Deus continue te abençoando sempre. Ué, com essa força. Pega minha capa.